Criado em 1983, o setor de musicologia do Museu da Inconfidência é composto por manuscritos e obras de conteúdo sacro e popular. O objetivo do espaço é apresentar as características da música produzida no período colonial, destacando a importância de se conhecer e preservar as raízes culturais. O pesquisador Regis Duprat foi o responsável por organizar o acervo. Porque aqui não era só uma Sé de Ouro Preto, eram várias igrejas de Ouro Preto, São Francisco lá embaixo. Então, eles faziam música nessas capelas todas, né? Então, você tem a formação de músicos da terra, né? E uma música que não deixava nada a desejar da estética que vinha da Europa, porque eles aprendiam com os tratados de música que vinham do reino e com músicas que os próprios governantes e o bispo também pedia para trazer músicas de alguns conventos para serem feitas aqui. A música, assim como os demais setores da arte, esteve ligada às necessidades da administração portuguesa. Ela foi produzida para cerimônias religiosas, no entanto, os ritmos mais acelerados também tinham espaço. Não se tocava modinha, não se fazia óperas, não se tinham sarais com quartetos, com quintetos e tal, né? Claro que tinha, e tinha muito. Mas qual é a festa que acontece o tempo todo? É a festa padroeira, é a Semana Santa, é o calendário litúrgico. Embora os negros fossem excluídos da vida social da corte, eles também produziram música para se divertir e embalar os ritos religiosos. Não só existiam músicos, escravos músicos, como músicos negros forros, livres. Então eles transitavam e, obviamente, eles deviam, na hora de folga ou na hora de recolhimento, eles deviam de tentar resgatar algo da sua cultura. Quando a gente está com gente que tem um olhar duvidoso. Um acervo de música, ele é muito precioso por causa da sua raridade, né? E mais as informações que ele traz, juntando as informações em documentação, em outra documentação vária que a gente tem, documentação cartorária, documentação eclesiástica e das irmandades, juntando isso você consegue formar, né, um corpus para você entender como é que foi todo o processo de produção musical no Brasil, desde o seu descobrimento até hoje.